em ação de graças pelo início do ano letivo nas escolas criadas pelas pioneiras sociais, celebra-se missa campal na Quinta da Boa Vista. O presidente da República e senhora Sara Kubitschek acham-se presentes, juntamente com ministros de Estado e parlamentares, em meio a formações de colegiais e de grande massa popular. Dom Helder Câmara, bispo auxiliar do Rio de Janeiro, é o celebrante do ato religioso, no qual são pedidas bênçãos para os trabalhos nas novas escolas, onde milhares de crianças encontraram matrícula este ano.